Olá, sou o João Henrique, discente da Universidade Federal do Piauí. Vou relatar um caso de luxação de tendão flexor digital superficial no membro pélvico de Aquiles. Bom, tendões e ligamentos são grandes alvos de lesões, principalmente em Aquiles atletas. Dentre essas lesões, se destaca a luxação de tendão flexor digital superficial, a qual consiste na ruptura do retináculo calcanear, fazendo com que o tendão deslize lateral ou medialmente sobre a tuberosidade do calcânio. Ela pode ocorrer devido a uma contração muscular muito forte, ao se frear o animal de maneira brusca, mudança de direção do movimento e outras situações nas quais o tendão e suas estruturas não suportam a força resultante naquele movimento. Esse trabalho teve como objetivo relatar um caso de luxação lateral de tendão flexor digital superficial nos dois membros posteriores de um equino. Trata-se de uma fêmea, manga larga machador, com 18 anos de idade, que era utilizada para recreação e passeios, com histórico de claudicação no membro pélvico esquerdo há alguns meses. Ao exame clínico, foi feita a avaliação física e observado aumento de volume de desvio lateral do tendão flexor digital superficial na região do calcânio do membro posterior esquerdo e direito. Ao passo e marcha, havia aumento de desvio lateral na região do retináculo calcanear, além de claudicação moderada no membro posterior esquerdo. O diagnóstico e confirmação de luxação de tendão flexor digital superficial foi realizado através de exame de ultrassom, o qual constatou-se ruptura no retináculo daquele tendão e seu desvio lateral em ambos os posteriores. O tratamento realizado foi fisioterapia, com laser terapia, campo eletromagnético pulsátil, acupuntura e kinesiotape, sendo feitos uma vez por semana durante 10 semanas. Na laser terapia, foram feitos 15 pontos de 2 joules cada, com intensidade de 1.200 megawatts e frequência de 750 Hz por 2 minutos. No campo eletromagnético pulsátil, as sessões tiveram duração de 30 minutos, sendo aplicados 150 gauss com frequência de 10 Hz. A kinesiotaping foi colocada na primeira forma de aplicação, com inibição de 30% de tensão na região medial do metatarso até o músculo semitendinoso. Bom, os resultados foram altamente satisfatórios e já na quinta sessão, pôde-se observar redução total na claudicação e maior amplitude de movimento em ambos os posteriores, além de menor grau de deslocamento do tendão flexor digital superficial, o qual poderia ser deslocado de maneira manual, como foi feito na primeira imagem, né, e fica bem evidente esse deslocamento. Bom, a literatura diz que a luxação desse tendão, o laser atua de maneira muito positiva na produção de colágeno, já que há grande atuação de fibroblastos no local de aplicação. Quanto ao campo eletromagnético pulsátil, a literatura diz que há resultados muito positivos em afecções articulares, já que há aumento na atividade condrocítica com diminuição das enzimas degradantes de colágeno, sendo altamente benéficas no metabolismo cartilaginoso. Já que a kinesiotaping atua de forma analgésica, como suporte muscular e correção de desvios posturais, e a sua utilização ali junto a outras modalidades fisioterápicas traz grandes benefícios, como a redução de dor, alinhamento corporal, fornecimento de feedback proprioceptivo e manutenção do posicionamento articular. Com isso, pode-se dizer que a junção dessas modalidades fisioterápicas traz resultados muito positivos para flexões articulares e tendíneas em geral, e como é o nosso caso na luxação de tendão flexor digital superficial. Bom, para concluir, a luxação de tendão flexor digital superficial é uma afecção que atinge muitos cavalos atletas e merece gradual atenção, já que seu tratamento é muitas vezes difícil de ser feito, além do seu grau de severidade, podendo comprometer definitivamente o animal, caso a patologia não seja tratada corretamente. Meus agradecimentos vão a todos os coautores do presente trabalho, em especial ao médico veterinário Júlio Paganella e a toda a equipe da ClinVet. São as referências do meu trabalho. Obrigado por assistir. Aqui estão meu e-mail e meu telefone para contato.